Da gente a passeia. Eu gosto de ir para chamas. Eu estou no sítio Hall. Eu tenho passeio. Eu comunico com a escada de Roma, de mamá. Eu comi um novo de Hall em Roma. Eu comi para mim um modelo que será. Suam. De ahora, yo comí a vídeo jal, so, mi problema. Men det har fixat sig i ett bra ämne nu. Så ja, det var bara det jag tänkte säga. Men,